Viste o templo daqui? É enorme. Sim. Pergunto-me se não está cheio de ouro, jades e coisas do tipo. Oh, silêncio. Deve estar, não é? E onde mais esses galegos tirariam isso? Estão tirando da terra? É. Hold a moment! He's there! Acalma-te, homem. Não tens nada contra nós. Hey, come back! Are you furious? I can't even call day. Not about.
Foi um negreiro que trouxe esses soldados. O próprio Lawrence Prince. Vivas, capitão. Pragas e maldições, se isso voltar a acontecer.
balbúrdia, hein? Parece que temos uma tripulação pirata aqui. De fato, misturando-se a esses bárbaros, embrulha-me o estômago. Em nome de Deus, não posso supor o motivo. Agradeço muito, irmão. Viva, amigo. Talvez eu te agradeça depois se tu sobreviveres a isso. Morte, doença, esses negreiros.
Olhais o quê? Vês aquele velho ranzinza? É Lawrence Pins, um negreiro holandês. Ele vive como rei na Jamaica. O infeliz é um alvo há anos. Droga, nós quase o pegamos. Por Deus, sois mesmo um bando de alegres mercenários, hein? As caras todas sérias com as sobrancelhas cerradas. Capitão Kenway, tuas habilidades são notáveis. Ora, obrigado, amiga, de natureza. Mas és rude e arrogante, pavoneando-se em um uniforme que não mereceste. Tudo é permitido. Não é esse seu lema? Eu lhe absolvo de teus erros em Havana e por onde mais. Mas tu não és bem-vindo aqui. Desculpa, amigo. Que bom se fosse diferente. Que bando alegre tu tens? Mereces o escárnio, Edward. Te ostentas como se fosse um de nós, trazendo vergonha à nossa causa. E qual é esta? Tua causa? Para ser franco, nós matamos pessoas. Templários e seus associados. Sujeitos que gostariam de controlar os impérios. Reivindicando tudo em nome da paz e da ordem. Soa como as últimas palavras de Ducasse. Percebes? É tudo uma questão de poder. De governar o povo, roubando-nos a liberdade. É outra mensagem de um de teus amigos? Sim. Eu te mostro.